2 anos! Oi gente, tudo bem com vocês? Bem-vindo ao meu canal. Hoje nós estamos aqui para comemorar 2 anos de Sítio Deus é Fiel. Vem comigo e segue no vídeo. Thank you.
Cafezinho quente, o cheiro do mato, o sol iluminando o meu sertão. Aqui nós tem riqueza, tem simplicidade, a humildade tá no coração. Obrigado, meu Deus, por me deixar aqui, seguindo os passos do meu pai, com ele eu aprendi a montar num cavalo e ter bom coração, correr atrás de gado e botar boi no chão. Obrigado, meu Deus, por me deixar aqui, seguindo os passos do meu pai, com ele eu aprendi a andar num cavalo. Thank you.
Gente, eu sempre fui feliz quando eu não tinha nada. Como é que eu não vou ser feliz hoje que eu tenho tudo? Entendeu? Então eu não me admito ser infeliz. Se tiver, se não tiver. Eu sou feliz do mesmo jeito. Porque tem um lugar no coração do ser humano que é o lugar da felicidade, que só Deus preenche. E isso não custa um centavo. Nem um centavo. Todo ser humano na face da Terra pode ter. E é por isso que eu sou feliz. Valeu.